Salve, salve família, Wilson Pires na área, mais uma vez, mais um treino, Academia Novum, nossa casa, aqui no Parque São Domingos. Pessoal, hoje é um vídeo diferente, geralmente vocês estão acostumados a ver o pessoal mais condicionado, todo mundo na fibra. Hoje é um vídeo diferente, eu tô em off-season atualmente, 15 quilos acima do meu peso de competição, e eu tô bem contente com isso. Essa aqui é a verdade. Tô comendo bem, tô treinando pesado, então a proposta de hoje é um vídeo pra vocês bem diferente. É para você que tem pouco tempo para treinar. A proposta de hoje é full body training, ou seja, treinar o corpo inteiro com um tempo reduzido e com o máximo de carga e aproveitamento. Eu vou fazer algumas adaptações que eu vou fazer a parte superior, então é um full upper body. Eu vou treinar a parte superior inteira, vou dar um foco total em superior de peitoral, deltóide, dorsal, mas também vou fazer braço normal, fazer um pouco de abdômen. E algo bem diferente também que eu vou mostrar para vocês, que é meu parceiro de treino. Família. Meu parceiro de treino. Cara de brava. Vocês vão ver aí como é que desenrola muito bem o treino. E ela me acompanha já desde o agachamento, supino, tudo junto. Eu fiquei sabendo que tem uma referência aí também, né? De verdade, aí. Verdade. Né? Quem conhece aí, quem é mais da old school, puxa aí. New Improved and Beyond, de 2003, Jay Cutler. Quem assessorava ele era a esposa dele. 2003, Jay Cutler. Então, pra mim, é uma inspiração, a melhor de todas, na verdade. E a gente já tá junto treinando há muito mais de 3 anos. E só tem a melhorar, eu consigo render super bem. Ela já sabe a hora de me ajudar, não me atrapalha. Isso me potencializa os resultados. Então é isso aí, vamos treinar. Bora. E pra potencializar o meu treino, mais ou menos que... Não pode faltar, né? O lançamento da Canibal. Hooligan, se vocês não conhecem, cara, experimentem. Realmente faz toda a diferença. Eu vou de leve hoje, tá? Porque o treino vai ser um pouco rápido, então eu não vou abusar muito na dose. Só umas 5, né? É, umas 4 doses só. Pessoal, aqui é o seguinte, eu vou aquecer primeiro o peitoral, porque é o meu treino, meu grupo muscular que eu dou mais ênfase, mesmo no full body. Vou aquecer aqui no crucifixo na máquina, mas mesmo para aumentar o fluxo sanguíneo, jogar mais nutriente, preparar a articulação do ombro, e depois eu vou exatamente para o treino propriamente dito, que vai ser o supino. Eu escolho sempre um movimento básico para cada grupo muscular, para trabalhar o full body. Então vocês vão acompanhar na sequência aí, que cada treino que eu fizer agora, cada exercício, vai ser um movimento básico. Então vamos lá. Três, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, tá fácil, 17, 18, 19, só tem sementinha, só jogando sangue pro músculo. Semente leve. Essa máquina é bem legal. Muita gente não sabe disso, que a contração pro peitoral, com o halter, você faz sempre o movimento do cotovelo, apontando pro chão. E você sobe com ele com o braço semi-flexionado. Na máquina, você tem que estender o cotovelo. Como se fosse você apertar o teu peito com o bíceps. Então, esse é o diferencial da máquina. Ela é mais eficiente para contração. Talvez a carga não seja suficiente igual a de um halter. Mas se você tiver uma boa amplitude, conseguir esmagar, como eu falei, fazendo uma extensão do cotovelo, você vai ter uma boa ativação de contração do peitoral. Faça um teste, experimente. A ideia do full body é você não perder tempo entre as séries intermediárias. Aquece muito bem, irrigou a musculatura. Eu geralmente gosto de usar entre 2 a 3 séries
para cada grupo muscular, tá ótimo. Grupo pequeno, às vezes uma série só. Eu vou fazer ombro, vocês vão ver. Faço uma bicepzinha rápida. E para peito, 2 a 3 séries no máximo, tá ótimo. Não precisa mais do que isso. Até porque o treino tem que durar em média de 40, 50 minutos ou até uma hora, depende do seu nível. Mas esse é um treino que vai desde o iniciante, o intermediário, até mesmo o atleta. Então todo mundo pode se beneficiar com o full body. É seguro, é eficiente e proporciona excelentes resultados. Segundo exercício, levantamento terra, deadlift, para mim, um dos melhores da musculação aí, dentro dos básicos, né? Recrutamento de fibra absurdo, trabalha toda a parte posterior, desde perna até cervical, trapézio, romboide, tudo, toda a parte de cadeia posterior. Gasto calórico altíssimo, tem um recrutamento de fibra muito bom, então por isso que ele pode ser usado como um único exercício para as costas. Você não precisa ficar isolando o movimento. Se a sua ideia realmente é otimizar o seu treino, deadlift. Ah, eu apoio aqui para realmente conseguir puxar no limite. Eu não tenho que deixar fechar agora só, não. Dois. Bora. Yeah. Lightweight. Pessoal, isso que eu quero dizer com alta intensidade. Tinha 200 quilos só de anilha, sem contar a barra. 220 quilos de terra. Cara, não precisa usar a carga que eu usei. Usa uma carga pertinente ao seu desenvolvimento, à sua faixa de treinamento. Aí você sentiu o que eu senti. Tríceps, posterior de ombro, costas, trapézio, toda a parte da lombar, glúteo. Realmente é um movimento que trabalha toda a cadeia posterior, como eu falei. Então você não precisa ficar isolando um movimento de costas ou fazendo posterior de ombro. Faz um bruto, faz um terra pesado que vai te ajudar a ter ganhos brutos. O nome já fala. Movimento básico, ele é básico, ele gera desenvolvimentos de grupos musculares contínuos. Então a ideia é realmente otimizar o seu tempo com o máximo de carga e o máximo de intensidade. Pessoal, dando sequência aqui ao treino, eu fiz elevação lateral, super série com desenvolvimento de ombro para ativar anterior de ombro, com bicepzinha. Sequencialmente passei para rosca direta, barra W, pegada aberta, e vou finalizar com tríceps testa da barra W também com a pegada mais aberta. Vira a barra, vira a barra. Aí, vamos. Fica atrás de mim. Thank you.
Finalizando aqui, tríceps testa, ativação de cabeça longa, que é a parte que dá mais volume pro tríceps e é onde eu gosto realmente de trabalhar com mais segurança e otimizando sempre o tempo. Foi um treino bem rápido, finalizamos agora. Eu fiz peito, costas, ombro e braço completo. Finalizei aqui meu full upper body. Para um próximo treino, a gente faz só perna. Pessoal, quem gostou, curte, compartilha, coloca aí as suas considerações, críticas construtivas, sugestões para os próximos vídeos. E quem gostou, realmente fortalece com a gente, segue nas redes sociais. E é isso, Canibal Team, tamo junto.